Pois é, a gente volta agora com o Jornal das 10, falando do trabalho do Corpo de Bombeiros, que justamente tenta combater um fogo que destrói o museu lá na Quinta da Boa Vista, aqui no Rio de Janeiro. Vamos falar com a repórter Natália Toledo, que tem as informações ao vivo para a gente. Está lá desde cedo, desde por volta de 8 e pouco da noite. Natália, quais são as informações ao vivo para a gente? Continuamos acompanhando, né, Marcela? Boa noite para você, boa noite a todos que estão também com a gente aqui na Globo News, vendo esse episódio de tristeza e acompanhando o trabalho dos bombeiros aqui de baixo. A gente está na entrada principal do museu, na fachada aqui na Quinta da Boa Vista, na zona norte do Rio. E a gente consegue ver na imagem do Milton de Oliveira que aquele clarão que a gente estava vendo do fogo de altas proporções, tomando toda a fachada, já não existe mais. Fachada totalmente escurecida aqui. E pelas janelas a gente tem ideia do que ainda está acontecendo lá dentro. Um incêndio que está lambendo todas as salas, são centenas de salas em 3 andares aqui do Museu Nacional, que fica no Parque da Quinta Boa Vista. Um museu histórico utilizado pela família real, pelo Império, né, pelos imperadores aqui também do Brasil, no Rio de Janeiro. E no detalhe agora a gente consegue ver, no detalhe da imagem do Milton de Oliveira, as estruturas que vão caindo, vão cedendo. A gente acompanhou mais cedo toda a estrutura do telhado se desmoronando por aqui, porque foi um fogo que começou por volta das 7h30 da noite e, segundo testemunhas, segundo moradores aqui da região, da zona norte do Rio de Janeiro, teria começado no primeiro andar, mas em questão de minutos ele se alastrou. A gente está falando de um museu que abrigava 20 milhões de itens e, entre esses itens, muitos deles inflamados. Itens como fósseis, como ossos, também materiais de papéis, enfim, diversos materiais inflamáveis, sem contar com a própria estrutura, né, do museu, em grande parte de madeira. Então esse fogo se alastrou muito rapidamente. Quando a gente chegou aqui, por volta das 8 da noite, esse incêndio era visto com uma labareda enorme já no terraço, e rapidamente uma escada Magirus do Corpo de Bombeiros foi erguida aqui para tentar combater esse fogo, essas chamas lá de cima. A gente vinha falando que apenas uma escada Magirus estava sendo utilizada para um terreno desse tamanho. A gente está falando de mais de 13 mil metros quadrados, 13.600 metros quadrados. E agora há pouco a gente viu uma segunda escada Magirus também sendo acionada e trazida para a lateral aqui da estrutura. Eu que estou aqui de baixo acompanhando a movimentação, a chegada e saída de carros de bombeiros, os reforços que vêm de toda parte da cidade, não só da Zona Norte, estou vendo as reuniões também que estão sendo feitas. O diretor do museu chegou agora há pouco, Alexandre Kellner, e vários funcionários, geólogos, museólogos, restauradores estão aqui reunidos com o Corpo de Bombeiros na procura de alguma informação. O que a gente tem até agora é de que não há feridos. Esse museu começou a pegar fogo por volta das 7h30 da noite, um horário em que a visitação já estava fechada na noite de domingo. Então, apenas 4 vigilantes estavam dentro do museu, das dependências do museu, e assim que viram o foco de incêndio, a informação da diretoria do museu e também da assessoria é de que esses 4 vigilantes, essas 4 pessoas, saíram sem nenhum ferimento, sem nenhuma, sem prejudicar, né, sem nenhum problema nesse sentido. Então, vítimas, a gente não tem essa informação. Agora, o balanço do que está sendo lambido pelo fogo, o que está sendo destruído, isso só vai ser possível quando os bombeiros realmente conseguirem controlar essas chamas. Aparentemente, aqui da frente, parece uma coisa mais controlada, mas a informação dos bombeiros é que eles vão mudando o foco para a parte de trás do terreno, porque é para onde o fogo vai se alastrando e as chamas ainda são muito altas, o incêndio continua de grandes proporções. O que a gente vê aqui da frente é realmente uma estrutura que já foi lambida e inclusive várias partes em brasa já, incandescendo, e a preocupação inclusive do Corpo de Bombeiros nesse momento é com a estrutura, porque grande parte do acervo já foi. A assessoria do Museu Nacional fala em praticamente todo o acervo destruído. Quando eu chego perto ali da reunião dos funcionários, do próprio diretor, eles que estão num clima de mistura, de revolta com tristeza,
falam que já era, a gente não tem mais museu, a gente não tem mais museu. Essas são as aspas que a gente ouve o tempo inteiro aqui. E a questão da revolta acontece porque a gente já vem denunciando, né? Inclusive aqui na Globo News, a gente mostrou em maio uma reportagem da repórter Bárbara Carvalho, os problemas, as dificuldades que passava esse museu no ano justamente em que ele completou em junho 200 anos de história. O museu que foi construído em 1818 por Dom João VI era uma grande peça, e o grande entusiasta dessa estrutura, desse prédio, foi Dom Pedro II e os imperadores, toda a família real que veio na sequência. E então, esse museu que completou 200 anos esse ano já estava clamando por reformas. Óbvio, houve várias mudanças estruturais, inclusive arquitetônicas, reformas ao longo desses 200 anos de história, mas a história presente, mais recente que a gente tinha aqui, um museu que é vinculado à Universidade Federal do Rio de Janeiro e depende da verba pública, era de que precisava de reformas urgentemente, estruturas danificadas, o próprio acervo com falta de manutenção e uma precariedade sem fim. A gente mostrou isso e reprisou, inclusive, recentemente aqui na Globo News. Então, por falta de aviso e falta de necessidade de reformas, isso não foi, isso estava bem noticiado e todo mundo sabia. Esse é o tom de revolta dos próprios funcionários que estão acompanhando ainda o trabalho dos bombeiros. Incêndio ainda bastante grande aqui na estrutura, e as chamas, volta e meia tem um clarão lá na parte de trás, que é onde está sendo mais destruída nesse momento. Marcelo. Natália, muito obrigado pelas suas informações. Ao vivo, aí a gente vê imagens. Infelizmente, há mais de 2 horas estamos com a nossa transmissão e o fogo só aumenta. Eu converso agora por telefone com a Beatriz Kuchiner. Ela é diretora do Arquivo Geral da cidade do Rio de Janeiro. Beatriz, essa é uma perda incalculável, né? Não só para o Rio de Janeiro, para o país, para o mundo. Todo mundo que tem falado com a gente diz assim, não tem como traduzir de forma diferente, uma tristeza, né? E ao mesmo tempo um absurdo que a gente está vendo ao vivo aí, né, Beatriz? Boa noite, Marcelo. Realmente é uma tristeza muito grande. Meu nome, eu gostaria de estender minha solidariedade à direção e aos servidores do Museu Nacional. O Rio de Janeiro, por ter sido capital da colônia, do Império, de grande parte da República, tem na cidade a maior coleção de museus e arquivos e da Biblioteca Nacional. São instituições que merecem e precisam de uma verba continuada. É um pouco o que o Paulo Kinaus fez com vocês, e é um amigo querido, disse antes: não adianta a gente viver de momentos de grandes verbas e depois de momentos que não temos nada. Nesse momento não temos nenhum edital, existiam os editais da Petrobras, do BNDES, do Ministério da Justiça, e sem verba continuada, sem formação de carreiras dentro das nossas instituições, é isso que está acontecendo, infelizmente, com o Museu Nacional, poderia estar acontecendo com qualquer instituição nessa cidade, nesse país, nesse momento. Beatriz, eu queria que você, como diretora do Arquivo Geral da cidade do Rio de Janeiro, nos ajudasse a traduzir também, até para mim, por exemplo, que não moro aqui no Rio de Janeiro, que não conheço muito a história desse museu, o que que se está perdendo? O que que a gente perdeu nesse momento aí de patrimônio, Beatriz? Olha, de um patrimônio mais recente, nós poderíamos dizer que se perdeu a coleção Berta Lutz, uma bióloga, uma lutadora pelo feminismo. A gente perdeu um pouco mais para trás os diários da Imperatriz Leopoldina com a sua irmã Maria Luísa, que não era nada mais, nada menos do que a segunda mulher de Napoleão Bonaparte. A gente perdeu mais para trás ainda 10 mil anos de história, de arqueologia, de botânica, de biologia. Quer dizer, é a instituição mais antiga do país, tem 200 anos. Então, perdemos muito. É incalculável. Eu sei que nesse momento, muitas vezes, as pessoas querem saber quanto se perdeu. E se perdeu muito. Se perdeu mais do que o que estava dentro do museu enquanto coleção, se perdeu uma referência para esse país, né? O Museu Nacional arde, e a gente vê ele arder pela televisão, e não se consegue controlar esse fogo. Qualquer pessoa que trabalha numa instituição, um museu, um arquivo, uma biblioteca, o que nós mais temos medo é um incêndio
e a inundação. E o que você não perde no incêndio em si, a gente perde com a água que tenta apagar o incêndio. Beatriz, muito obrigado pelas suas informações, né, nessa noite difícil aqui de domingo, e vamos torcer para que isso seja o menos pior possível. Bom, agora eu vou conversar por telefone com o vice-diretor do Museu Nacional, o Luiz Fernando Dias Duarte. Luiz Fernando, é quase inacreditável, né, as imagens que estamos assistindo. A gente está perdendo aí 200 anos de um museu e centenas de anos de história, de tecnologia, de estudos, né? É uma catástrofe insuportável, meu caro. É uma catástrofe insuportável. Alô? Oi, estou me ouvindo. Estou lhe ouvindo. Pode falar, por favor. São 200 anos de patrimônio deste país, são 200 anos de memória, são 200 anos de ciência, são 200 anos de cultura, de educação, tudo que vai se perdendo em fumo por falta de suporte dos governos brasileiros, por falta de consciência da classe política brasileira, da responsabilidade pelo patrimônio que lhes está subordinado. Há muitos e muitos anos que nós lutamos junto a diferentes governos para conseguirmos recursos adequados para a preservação disso que agora se está completamente destruído. O meu sentimento é de desânimo profundo e de imensa raiva por tudo aquilo que nós lutamos por conseguir e que acabou sempre perdido na vala comum da incúria, do desinteresse da administração pública brasileira. Agora mesmo completamos 200 anos, na nossa festa de 200 anos não conseguimos a presença de nenhum dos ministros de Estado desse país. Nos 200 anos da mais antiga instituição museal, da mais antiga instituição científica do país. Isso era apenas um pequeno sinal da falta de apoio que nós sempre tivemos. Estávamos fechando uma negociação com o BNDES, tinha sido aprovada já, para a concessão de uma volumosa quantia que incluía um projeto de prevenção de incêndio. Essa é a ironia mais terrível. Mas esse projeto era um projeto que nós batalhamos junto a um banco. Um banco que é um banco nacional, que é um braço do Estado, certamente, mas nunca conseguimos nada diretamente do governo federal. O Museu Nacional faz parte da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que vive à míngua, faz parte de um Ministério da Educação, que também cada vez mais vive à míngua, com os cortes mais recentes, então, nem se fala. E vocês vejam só, fizemos um esforço intensíssimo nos últimos anos para conseguir emendas parlamentares que nos ajudassem a segurar esse patrimônio. As emendas parlamentares eram sistematicamente contingenciadas. Luiz Fernando, eu queria que você... poderosa de 20 milhões foi toda contingenciada. Só conseguimos algumas pequenas emendas de bancada de alguns parlamentares mais lúcidos, mas insuficientes para a preservação disso que agora se transformou em pó. Luiz Fernando, eu queria justamente que você explicasse. Isso é impossível, eu creio, para a consciência de cada um dos brasileiros hoje saber a importância do que se perdeu. Impossível. Ali estão 200 anos. Luiz Fernando, você está ouvindo, Marcelo? Eu queria que o senhor explicasse para a gente justamente o que se estava pedindo há tanto tempo ao governo federal, a quem deveria cuidar desse patrimônio. A gente sabe que tem esse projeto que vinha trazendo 21 milhões de reais, dinheiro seria importante, mas o que vocês vinham pedindo há tanto tempo que não foram atendidos e que causou essa tragédia? Os recursos, exatamente, para fazer com que a instituição funcionasse, respeitando o patrimônio do Palácio, que obviamente não era o lugar mais adequado para manter ciência ativa. Então nós tínhamos um projeto de construção de anexos, aliás, dois dos anexos chegaram a ser construídos na área do Horto Botânico, que pertence ao museu, lá dentro da Quinta, que é uma área que infelizmente será preservada. E esse projeto que existe, pelo menos desde a minha gestão, eu fui diretor do Museu Nacional na passagem do século, por volta do ano 2000, desde aquele momento, pelo menos, tínhamos esse projeto, que retirava do Palácio as coleções científicas, retirava a vida acadêmica, né, os cursos de pós-graduação, retirava a administração, retirava o arquivo do Museu Nacional, um arquivo de 200 anos que virou pó, acabou de virar fumaça. Tudo isso dependia da construção desses anexos.
uma dificuldade imensa essa obtenção de recursos, uma dificuldade imensa com o IPHAN para que nos ajudasse a encontrar espaços alternativos para essa realocação das atividades do museu. Né? Agora todo mundo se coloca solidário com esse terrível desastre que acomete a nação, mas a verdade é que há responsabilidades distribuídas por todos os níveis da administração pública federal. Nunca tivemos um apoio efetivamente consciente, urgente e sistemático para que esse projeto de liberação do Palácio, de restauração do Palácio, de adequação do Palácio às suas funções expositivas pudesse ser completado. Então tá, Luiz Fernando Duarte, que é vice-diretor do Museu Nacional, trazendo aí as suas explicações. Você continua com a gente, porque nós também estamos aqui no estúdio com o Gustavo Cunha Mello, que é especialista em análise de risco. Boa noite, Gustavo. Boa noite, obrigado, Marcelo, por ter vindo aqui. Também com o Paulo Kinaus, que já conversou conosco por telefone, que é diretor do Museu Histórico Nacional. Eu queria começar com você, Gustavo. A gente tem imagens ao vivo. Agora são 10h23 pelo horário de Brasília. A gente começou a transmitir essas imagens por volta de 8h20 e pouco da noite, né? O fogo não para. O que está acontecendo, Gustavo? Você consegue traduzir para a gente? Você tem aí um vento moderado, mas pelas plantas, as imagens mostram que tem um vento moderado, que ajuda a espalhar ainda mais o fogo. Você não tem nenhum sistema no interior do edifício para combate a incêndio, por isso ele se alastrou com uma velocidade muito grande e tem uma dificuldade imensa de apagá-lo. Ele vai apagar quando acabar de consumir todo o material inflamável e combustível que tem no interior. E somado a isso, você tem muito material combustível. Você tem todo o revestimento das paredes, você tem o telhado, que é travejamento de madeira em toda a edificação, você tem todo o piso de tábuas corridas, de madeiras antigas. Você tem todo o conteúdo de acervo histórico com muito papel, muito plástico, muitos móveis até antigos também de madeira. Você tem uma série de materiais combustíveis que contribuem para a formação das chamas e o poder calorífero altíssimo. O que se propaga, que se propagou não só pela chama, pelo contato com a chama, mas por irradiação do calor. A própria irradiação do calor passa de um prédio para outro, de uma ala a outra dessa edificação, com uma velocidade incrível. E como não tem nenhum sistema de protecional, ou seja, estou falando de sprinkler, estou falando de detetor de fumaça, detecção de calor, brigada de incêndio, material hidrante para combate ao incêndio. Coisas básicas, né, Gustavo? Deveriam ter no museu dessa proporção. E no caso desse museu, eu teria que ter, inclusive, o que é encontrado nos museus mais modernos do mundo, sistemas de nebulização por nitrogênio, por exemplo, que você, com a água, você destrói o patrimônio. Mas você tem outras formas de combate com pó químico, espuma, que talvez não destruísse o patrimônio e conseguiria combater as chamas. Mas isso teria que ser feito. Quando você tem a detecção, o importante é a rapidez do combate. Começar o combate muito no início do incêndio, você perde menos. Isso não foi feito. Os bombeiros estão com dificuldade até de encontrar água. Você vê caminhões-pipa chegando. Então, é tão básico isso. Quando eu escuto o diretor do museu dizendo que queria tirar a área administrativa para construir prédios anexos à educação, etc., está falando que ele quer tirar todos os sistemas eletroeletrônicos que ali ficam, por exemplo, ar-condicionados, cafeteira. Uma cafeteira, uma coisa que pode ter sido deixado ligado e que pode iniciar um risco, né? Podia trazer risco. Que é comum e que poderia trazer risco para um patrimônio tão grande. Paulo, já você, olhando o outro lado, o lado da história, o lado que a gente perdeu, inclusive continuando nesse ponto que o Gustavo estava falando, o museu acabava tendo toda essa mistura, quer dizer, por falta de cuidado, por falta de investimento, por falta de prevenção, corria esse risco? Seguramente, né? E também pela quantidade do acervo, né? Esse museu tem 200 anos de instituição, né? Foi a instituição científica mais antiga do Brasil, é o museu mais antigo do Brasil, e justamente nesse ano que a gente comemora os 200 anos do museu, que deveria ser um motivo de alegria, de capacidade de resistência ao tempo, acontece essa tragédia. Por outro lado, a gente não pode esquecer que as coleções que estão lá dentro, por exemplo, as famosas múmias egípcias, elas têm milhares de anos.
não é? Então, a gente não está falando de 200 anos, na verdade. A gente está falando de um acervo que representa uma longa trajetória da civilização entre nós. A coleção indígena, não é? Que é a maior e a mais significativa do país. Eu vindo para cá, lembrei da coleção do rei do Daomé, o trono da Daomé. Normalmente, quando a gente fala dessas coleções africanas pelo mundo, são aquelas que as ações imperialistas tiraram do seu lugar de origem. Essas foram presenteadas pelo rei do Daomé a Dom João VI, no tempo que Dom João estava aqui no Brasil, e tinha um trono do rei do Daomé. Por mais que tenha, no palácio existia uma sala do trono, que hoje não existe mais, desde que a República acabou com a monarquia, mas lá no acervo existia um outro trono, talvez tão significativo para a história do Brasil, que era o trono do rei Daomé, que era um dos reinos escravistas e que é a origem de grande parte da população afrodescendente do Brasil. Então, é uma coleção de uma significação, uma importância fabulosa para a história do Brasil e com peças que não são importantes só para o Brasil ou para a cidade do Rio de Janeiro. É de uma importância mundial. Paulo, eu queria que a gente... Vamos pedir para o pessoal que está aí no nosso controle tentar voltar com aquela imagem que mostra justamente o prédio, aquela imagem que a gente tem da internet, para que a gente possa mostrar para quem está em casa o que o fogo já queimou até esse momento. Pelo que você conhece, a gente sabe que boa parte, o próprio Corpo de Bombeiros já fala que boa parte do acervo já foi queimado. Você falava há pouco, né, Paulo, também, que a água acaba nesse momento, olha que bizarro, mas atrapalhando, porque ela acaba também destruindo o pouco que poderia servir. Quer dizer, o acervo do arquivo que foi citado, não é? Por exemplo, com a água o papel se dissolve. As coleções indígenas, não é? Com as penas, por exemplo, a água destrói. As coleções têxteis, por exemplo, africana, também a água contribui para a sua deterioração. Olha, essa imagem, pelo que a gente vê, boa parte já foi queimado, né? Ela quer ver essa comparação de imagem que a gente tem na nossa tela. Sem falar que o prédio em si é um prédio histórico, né? Um prédio que foi iniciado a construção no tempo de Dom João VI, né? No início do século XIX, quando Dom João veio com a corte portuguesa para o Brasil e decidiu se instalar na Quinta da Boa Vista e iniciou o início da construção dessa edificação. Então, a própria edificação ela é histórica e a gente precisa considerar que toda a estrutura dela é antiga, portanto, com base de madeira. E a alvenaria, propriamente dita, também não é moderna. Também é uma estrutura de matéria orgânica, né? Que certamente facilita. Não é? E toda a ventilação cruzada do edifício, não é? Que é própria da característica da arquitetura da época. Então, realmente, é um fogo que vai ser muito difícil o seu combate. Né? Deixa eu voltar a conversar, colocar na nossa conversa aqui o vice-diretor do Museu Nacional, o Luiz Fernando. Luiz Fernando, que informações você tem do pessoal que está lá em contato, o que se sabe até agora, o que já foi, já se sabe estimar quanto do museu já foi destruído pelo fogo, o que vocês têm recebido de informação até esse momento? As informações são muito precárias, o que se vê pelas imagens da televisão é uma destruição praticamente total do palácio, né? Até um determinado momento o bloco dos fundos ainda estava protegido, mas ele foi também todo tomado. E agora, nas últimas imagens, aparentemente também o pavilhão sul, que tem uma dimensão histórica importante, também estaria sendo tomado. Não vai sobrar absolutamente nada do que foi o Museu Nacional. As pessoas que você tem entrevistado já sublinharam, particularmente o Paulo Knaus, a importância das coleções que estavam lá dentro, coleções científicas, certamente, absolutamente inestimáveis, coleções históricas, coleções artísticas importantes também, que lá estavam guardadas. Tudo isso cercado pela destruição das carreiras de 90 pesquisadores, pelo menos, e mais outros tantos técnicos, gente que realizava a sua vida profissional dentro daquele espaço, né? Com suas coleções que foram totalmente destruídas, com seus laboratórios, etc. Luiz Fernando, o Corpo de Bombeiros chegou a falar mais cedo que estava preocupado com a área de documentação que ficaria atrás, né, da parte de trás do museu. Mas pelo que você está falando, pelas imagens que vê, infelizmente, até isso já foi queimado pelo fogo. Não,
O arquivo histórico do museu, dos 200 anos de história do país, foi totalmente destruído, que ele estava, na verdade, no bloco intermediário, que já queimou há bastante mais tempo. Com ele foi também a biblioteca do Programa de Pós-Graduação em Antropologia Social, uma das mais ricas do país, que também se desfez completamente. Enfim, tudo, né? Porque são coleções de zoológicas, são coleções paleontológicas, são as coleções arqueológicas, são os acervos linguísticos que estavam guardados também lá dentro, as coleções etnológicas, com peças absolutamente emblemáticas da relação que nós chamamos de... Há pouco o Paulo Knaus, o diretor do Museu Histórico, lembrou o trono do rei do Daomé, que foi um presente feito a Dom João VI. Mas eu me lembro também agora, eu vou me lembrando de cada uma das preciosidades que agora não mais existem, né? O manto dos reis do Havaí, que foi um presente ao Pedro I, uma peça absolutamente única. As coleções etnológicas são coleções que foram guardadas desde meados do século XIX, né? Coleções absolutamente únicas de sociedades tribais que nem existem mais. Paleontológicas são séries históricas aí muito mais imemoráveis ainda do que as coleções arqueológicas já por si tão importantes, né? A coleção da imperatriz Teresa Cristina, coleção de peças das culturas clássicas mediterrâneas, também foi toda embora, né? Eu me lembro particularmente de uma estatueta de mármore, uma couré absolutamente maravilhosa, que só agora estará na memória de todos nós que frequentamos o museu ao longo de todas essas últimas décadas, né? A coleção egípcia certamente é uma perda absolutamente insuportável. Os afrescos de Pompeia, que foram restaurados recentemente, que eram uma singularidade dentro na América Latina, de um modo geral, né? Tão lindos, completamente perdidos. Enfim, é muito difícil para quem, como eu, fiz toda a minha carreira lá, 40 anos de dedicação institucional, assistir a uma tal destruição, a uma devastação tão radical de um patrimônio inestimável. Luiz Fernando, deixa eu perguntar uma outra coisa para você rapidamente. Luiz Fernando, a gente vê alguns pontos onde o fogo ele é mais intenso. Tinha pontos até para preservação do material, onde tinha muito material inflamável, como éter, por exemplo? Esse é um dos pontos mais incômodos, porque um dos aspectos desse projeto do BNDES, que acabou de ser aprovado e que deveria entrar em vigor agora, mas em função das eleições só iria, afinal, entrar em vigor depois das eleições, pela proibição de distribuição de recursos públicos, né, nesse período, previa exatamente um sistema de proteção contra incêndio, né? Respeitando exatamente essas características que há pouco o Gustavo descrevia, né? Porque a proteção contra incêndio num monumento histórico, num patrimônio histórico como era o museu, com coleções tão específicas e diversificadas, exigia estratégias muito, muito próprias, né? Na medida do possível, nós fazíamos o que podíamos fazer dentro das circunstâncias. Mantínhamos os extintores de incêndio, estávamos fazendo um treinamento contra incêndio com todos os funcionários e alunos, inclusive, da instituição, que agora se torna ironicamente, inútil. Mas o ponto principal era esse de transferência das coleções, que são chamadas coleções em meio líquido, que são as coleções zoológicas, sobretudo, que exigem conservação em álcool e formol. Parte dessas coleções já tinha sido transferida do Palácio, mas parte ainda estava lá guardada por não haver outras alternativas, né, em função da impossibilidade de construção dos anexos que eu relatei já anteriormente. Luiz Fernando, a gente já volta a conversar com você rapidinho. Eu peço licença que a gente já volta a conversar com você rapidinho. A gente volta a conversar também aqui com o Gustavo, com o Paulo, que estão no estúdio conosco, sobre esse incêndio. A gente vai fazer um rápido intervalo e volta já já com a cobertura completa sobre este assunto.